E aí, pessoal, tudo certo com vocês? Estamos de volta aí trazendo mais um motorhome, uma Sprinter aí para vocês, né? Porque está à venda. Então, vou mostrar todos os detalhes aí certinho para vocês. Depois eu vou deixar o vídeo aí do proprietário que ele enviou também, tá? Vou deixar na descrição aí do vídeo também tudo que ela acompanha, todos os itens aí e também o contato do proprietário, tá legal, gente? Porque só tô mostrando aqui o vídeo para vocês. A gente não tem vínculo nenhum com o vendedor, né? Mas só tô trazendo aí, garimpando os motorhomes que estão à venda. Quem sabe aí não possa agradar alguém e alguém possa fazer a compra, né? Tá bom, pessoal? Então, olha só, essa é uma Sprinter 415, né? Executivo de luxo, ano 2014. E a montagem é ano 2021. A montagem é novinha em folha, hein? Toda revisada, quatro pneus novos, tem ar-condicionado, cabine, passageiro. Ela acomoda quatro pessoas, né? Então, eu já vou deixar o vídeo aí também do proprietário. Ele vai estar explicando tudo certinho aí, dentro, fora, como é que ela tá, tudo que ela acompanha também. Tá bom? Então, não se esqueça de se inscrever aí no nosso canal, deixe seu like aí também, e deixe nos comentários o que tu achou aí desse motorhome. Tá bom, pessoal? Aqui temos a parte da cozinha, né, da entrada. Temos uma ducha também na entrada, uma duchinha. A parte de refrigeração, tanto da geladeira quanto do micro-ondas. Entrando aqui, esse móvelzinho é o inversor, móvelzinho do inversor, né? Parte elétrica. A mesa ela tá baixa aqui porque vai ser colocado um colchonete em cima aqui, ela se transforma virando o banco, que o banco é giratório, ele transforma numa dinette. Aliás, em cima da dinette ele transforma numa cama, né? Uma cama de solteiro. E a outra cama fica nesse corredor aqui. Os colchões também estão sendo prontos. A parte da frente aqui, só passando para vocês. Aqui são bancos em couro, são bancos novos. Do painel ficou todo original, não se mexeu na originalidade do carro. Uma mesinha de centro para aproveitar esse espaço, que o banco de bateria está embaixo desse banco aqui, né? E essa parte da elétrica ficou toda atrás desse banco aqui. Deixa eu só virar aqui para você. Então ficou toda a parte elétrica do carro, né? Dos disjuntores, tanto 12 volts quanto 220, da água das caixas, né? Que daí você te dá uma noção se a caixa está cheia ou está vazia. Aqui dentro nós temos toda a parte elétrica do carregador de bateria, que é de 100 amperes, né? Deixa eu só abrir aqui, mais fácil para visualizar. E a chave geral do carro, né? Botamos duas chaves geral do carro, porque esse carro ele tem duas opções. Aliás, ficou com quatro opções de carregamento. Através da energia externa, era do cabo, né? Ficou com outra opção de carregamento do gerador, que conecta lá atrás do porta-malas, das placas solares, que também faz o carregamento das baterias, e também do carro, né? Através do carregamento do carro você pode acionar, ou assim você não fica com deficiência de carregamento de baterias através do alternador do carro, né? Os bancos, colocamos os bancos originais dos passageiros, só está sem o assento ali, como eu disse, que estão fazendo o colchão para ficar mais confortável, né? Porque numa viagem longa,
com uma dinette que eles costumam fazer de madeira, não tem quem viaje 1.000 quilômetros sentado naquilo, entendeu? É muito cansativo. Então, dessa forma, os bancos totalmente anatômicos para o passageiro é extremamente importante. É, fechando a porta aqui, para finalizar, vou passar para o outro vídeo. É, essa porta aqui, ela fechada, se transforma numa suíte, né? Então consegue separar o quarto da sala. Temos aqui embaixo uma geladeira de 117 litros, fogão cooktop, né? A cuba com as torneiras de quente e frio, monocromato. O bebedouro, só água potável que vem lá de trás e o detergente. Gavetas bem grandes aqui para aproveitar bastante espaço para guardar a panela. Todas vêm com trava, né? Todas com travinho. Essa trava é justamente para não ter problema de andar com o carro elas abrirem. Aqui na parte superior fizemos um compartimento para guardar os pratos e os copos, para não ter problema de cair. Um micro-ondas de 21 litros. O acabamento todo em pastilha, é pastilha de pedra mesmo. Aqui os armários superiores são bem amplos, todo laqueado. Esse é o regulador da antena da TV, né? Esse carro ele já vem também com teto panorâmico, né? Ó, vamos ver aqui, já vem um teto panorâmico. Passando para a parte de trás aqui, abrindo essa porta, você fecha ela, fecha o banheiro. Acabamento todo em alumínio, com compensado naval e fórmica brilho, né? Alto brilho. Este aqui é o box, acabamos de impermeabilizar ele com fibra de vidro, só falta pintar e colocar o ACM aqui nas laterais, aqui onde vai o chuveiro, né? E essa parte aqui então vai ser porta de vidro, né? Vamos colocar uma porta de vidro aqui para dar o acabamento. Abaixo temos as gavetas, dois gavetões, que é embaixo da cama, tá? E a parte de trás é a cama, que tem 1,10 por 1,90. Certo? É, logo em frente aqui o ar-condicionado, como eu comentei, de 9.000 BTUs inverte. Os acabamentos todos também dos armários superiores, né? Eles são todos abaloados. Não fizemos retos, que é para dar um pouco mais de requinte ao carro. Então esse carro ficou com três ar-condicionados. São dois do carro e mais um inverte que a gente colocou, de 9.000 BTUs. Os bancos são giratórios, como eu comentei, né? É, falando dessa mesa aqui também, ela tem um extensor de mesa. Você pode puxar ele aqui. Põe de volta um alongador para te dar um pouco o apoio da pia. Depois levanta ela naturalmente. E falta aqui então todas as faces de cortina, né? Vai todo um acabamento de cortina aqui. Cortinar o carro inteiro, tanto lá atrás na cama como aqui na frente. Tem uma janela bem ampla aqui que fica na frente da dinette, né? E a outra janela fica aqui nessa parte da pia aqui, né? É do outro lado. E a porta está aberta. Enfim, eu acho que seria isso, né? Então a montagem está sendo finalizada agora, falta só os acabamentos do colchão. As cortinas e finalizar o banheiro. Finalizando aqui, nós temos um campo de bateria de três baterias estacionárias de 115, que dá 345 amperes. Tá?
essa parte aqui embaixo. Eu resolvi abrir a tampa aqui para mostrar a sensação de disjuntores também de proteção. É disjuntor geral, disjuntor da placa solar, 12 volts e do carregamento das baterias, né? Então isso fica, realmente fica tudo escondidinho embaixo dessa mesinha de centro aqui. O resto do carro é mantido toda a originalidade dele.